Doi! Doi! Chove! Vai, ladrão! Deixa eu ver, bebê, vai! Afunda, afunda! Aqui, de frente pro celular, vai! Afunda! Vai, afunda! De novo! Vai! Vamos dar a volta de novo assim? Esses são salva-vidas da Laís? Não! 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 Vai embora! Deixa o sabichão aí! Vai lá, bebê! Vem! O celular tá com o celular na mão, mas o celular não tá com cara de ser a prova d'água. Gente! Vai, bebê! Vai, bebê! Vai, bebê! Fecha a boca! Bebeu água! Sabe quando dá aquelas fotos? Assim, sabe? Sabe, dói? Fecha a boca! Eu não vou de novo! Dá tchau!